Encontrei aqui o Ney. E aí? Tamo aí. Ney, você que é daqui de Floripa, como é que tá sendo o Puro aqui na Ilha da Magia? Magnífico. Uma recepção, poder conhecer o pessoal, poder reunir esse Brasil inteiro que tá aqui. É São Paulo, é Rio, é nós aqui de Floripa, o pessoal de Brasília, aí tem um outro pessoal que também é lá do Nordeste. Isso é magnífico. Não é que um evento é rico demais, né? É muito, cara, muito. É muita ideia, muita gente diferente e todos unidos num único propósito, que é a natureza, né? Curtir a natureza. Curtir a natureza, respeitar a natureza. E todos têm uma faca, ou tem uma machadinha, ou tem um cantil. Sempre alguém tem alguma coisa a agregar. Para dividir. Para dividir, compartilhar. É um chamando o outro para almoçar todo mundo junto. Então tá aí. É top. Valeu, Ney. É o Mauro que tá aí dando a honra da vossa presença aí, que é ilustre. Valeu. Essa aí tá gelada, hein? É, peguei lá pra fazer o almoço ali. É o jeito, acabei de botar uma panelinha também. Valeu. Fala, turma. Olha aí, primeiro take direto aqui do Upur Bushcraft 2023. Acabamos de chegar. Valdeni tá aqui em algum lugar aqui atrás. E nós estamos aqui descarregando as coisas, começando a descarregar, mas ó, deixa eu mostrar para vocês o lugar. Já paramos ali, já demos um alô no Toniolo, já falamos ali com o Humberto, mas eu quero mostrar para vocês aqui aonde que eu tô chegando, o que tem aqui, ó. Dá uma olhada. Vou virar aqui para ao contrário. Uma barraca roxa, cara. Quem que tem uma barraca roxa? Olha aí, ó. Acompanhe. Estamos chegando aqui, ó. Dá licença, hein? Tô chegando em casa. Acompanhe! E aí? Vou chegando. Tá aí, ó. Paulo Momento. Olha a caneca que ele tá usando. Olha aí. Olha aí. Tem o café na caneca Ah. Coca de café também. Aí, turma, aqui então vai ser a área de convivência, ó. As barracas aí no entorno, aqui um trailer, Overland ali atrás, aqui onde o pessoal vai preparar aí os espetinhos. Mas como é que você quer? Porque Peça a pedaneira e a faca de tentar uma outra botar. Foi o seguinte, minha mão, né? Que eu vou mandar mais dois. Forja da máscara e você termina a faca. No teu estilo. Sobe. Que isso? Faz força. Não vai também. Ah, Paulo, mas a questão é o seguinte. Aí tá virando um lança-chamas, né, cara? Tipo... Fala, turma! Cara, estamos numa trilha aqui, ó. Lá para trás já estamos voltando da praia, a uns 500 metros. Cara, coisa mais linda, olha só. Os pinheiros, ali atrás do Fernando com o Cauã lá do Mateiros Carijós. Aqui atrás tem não sei exatamente se é um curso d'água, se é um canal de drenagem, tem um riozinho aqui. Mas, cara, muito legal, muito bonito. Pinheiros, embaixo tem vegetação nativa querendo crescer. Muito legal, muito bonito. Ó, baixar aqui um pouco, ver. Muito legal. As árvores do cerrado têm suas cascas cortiçosas, parecem cortiça com 2 dedos de espessura. Para quê, Moraes? Para proteger do fogo. Elas criaram essa proteção. Quando você acha para comprar na internet, também bem barato. Você compra um estropo, compra uma massazinha de polir. Isso aqui você vai gastar. E aí, turma, olha aí, ó. As coisas rolando aqui. A oficina do Jorge aqui atrás. Mas, pô, estamos no Brasil, né? Olha o que a molecada tá fazendo aqui atrás, ó. Futebol, pô. Futebol.
Bushcraft também é futebol. Fala, turma, e agora estamos aqui, ó. Paulo Momento, acompanhem o canal mais Bushcraft Underground do cenário brasileiro. E aí, Paulo, como é que tá aí o PUR? Mais uma vez, um evento fantástico. Escuto falar por aí, a minha opinião é igual, que essa está sendo a melhor edição até hoje e principalmente esse lugar aqui é o melhor lugar de todos os RuPur que eu fui. Olha que eu fui desde o Você teve primeiro. em todos, né? Em todos. E... é isso aí. É RuPur, isso é um evento obrigatório para quem é do Bushcraft. O cara tem que ir para encontrar os amigos, como o meu grande amigo Mauro. Acompanhe! Sempre, né? Não é fácil, mas a gente, graças a Deus, está finalizando, né? O quarto RuPur, né? O elo fechado. Tô tendo que cair. O elo mais forte agora, né? Uma corrente bem na frente da fogueira, que é o que nos move. O RuPur que tem o significado de alumiar com fogo, né? Na língua caigangue, inclusive é do sangue da minha bisavó, caigangue. E eu quero deixar aqui, mais uma vez, em nome da organização, eles vão falar, mas eu quero deixar aqui o meu muito obrigado por cada um de vocês que saíram aí das suas casas aí para vir ter esse encontro na mesma fogueira. Pessoas que vieram de São Paulo, aqui de Santa Catarina, lá da Paraíba, lá do Rio Grande do Sul, do Rio de Janeiro, de Minas Gerais, de Tocantins, não posso esquecer, de outros estados aí, né? Todos com o mesmo objetivo, de ter esse encontro e esse fortalecimento do Bushcraft no país, no Brasil, na mesma fogueira. A gente passou 3 dias aqui, na mesma fogueira, sentamos juntos, comemos, bebemos, celebramos, cada um do seu estado, né? Mas aqui foi a nossa casa durante esses 3 dias. Troca de conhecimento, amizade nova, rever os amigos e fortalecer o Bushcraft. Esse que é o nosso objetivo e sempre será. Peço perdão pelas falhas, peço perdão se faltou alguma coisa. A gente tentou ao máximo fazer com o que a gente tinha na mão, deixar o melhor para vocês, deixar vocês o mais confortável possível. E isso, obviamente, só aconteceu essa força e esse elo fechado pelos nossos estados, né? Se não fosse o nosso estado, cada um, né, sem palavras, deixaram o coração aqui para vocês, estavam de braços abertos, né, para poder deixar vocês o mais confortável possível. E essa equipe eu tenho no coração, né, conhecemos pessoas novas como o Vandeco aí do Bush Love, agora que tem a rádio RuPur, né, que complementou, né, trouxe alegria para todos aqui. Quero agradecer, viu, Vandeco, sua esposa também que chegaram. Então a todos vocês, nosso muito obrigado. A toda a organização que esteve comigo aí na batalha, hein? Juliano Toniolo, Simon, Jonathan, Vaguinho, Jorjão aqui, que é o anfitrião aqui da região, né? Aos nossos amigos aqui da região, né? As pessoas que deram oficina, os expositores que confiaram. A toda essa galera, os apoiadores, patrocinadores que estão investindo no Bushcraft no país e estão fazendo de tudo para que a gente se encontre aqui nessa fogueira.
seja aqui ou em outro lugar, a gente tem que marcar esse dia como um dia especial para nosso vídeo, né? Porque é o que a gente faz. Encontrar os nossos irmãos aqui é como os nossos antepassados faziam quando se encontravam para ir caçar, né? Quando se encontravam para planejar uma caça, para celebrar alguma coisa. Se encontravam na fogueira, né? A fogueira que era a nossa televisão, aqui que era o nosso ponto de união. E a gente está num ponto, inclusive aqui, né? E agradecer também ao Camping Quilombo Vidal Martins, na pessoa do César, que foi o nosso contato. A Helena também, né? A Helena, não sei se ela tá por aí, a Helena teve que fazer um pistol. Tá. A Helena, né, que é a presidente aqui da... Isso aqui é da comunidade quilombola, que também tem a ver com antigas tradições, né? Uma cultura rica. Helena, aqui ela. A Helena, obrigado Helena, tá? O CUR tem esse papel, né? O Bushcraft tem esse papel de preservar as antigas tradições, né? Não é só colocar lá na camisa lá, né? Reconectando as antigas tradições por colocar, não. Cada um aqui está atrás de alguma cultura ou faz alguma prática que era de alguma outra cultura antiga e a gente continua preservando isso. Pessoal de Brasília veio todo lá, né? Cerrado! Nossos irmãos aqui do Rio Grande do Sul, ó, que vieram também em peso aí. Todas as equipes que vieram aí, as pessoas que vieram solo e trouxeram aqui suas famílias, cara, como foi bacana a gente estar conversando e ver esposas, crianças, todos juntos, as crianças brincando lá embaixo. Teve um momento que eu estava lá no campo só olhando as crianças brincando, né, pé no chão. Foi realmente, para mim, foi um momento, um final de semana muito especial. E mais uma vez, eu peço perdão pelas falhas que acontecem, mas eu deixo aqui sempre meu coração aberto para cada um de vocês, em nome da organização, tá? Eu quero deixar aqui, obviamente, uma palavra para os organizadores, quero que eles falem também alguma coisa aqui, e deixem enfim, aproveite esse momento para comentar algo. Foi mesmo isso. Chegou em Joinville e o pessoal se dispersou.